com o som provocado pelo atrito de suas asas. Muitos acreditam que a rasga-mortaia traz o anúncio da morte. Você provavelmente já deve ter ouvido falar em aves de mau agouro, animais que trazem mais notícias como o presságio de morte. Por exemplo, a lenda da rasga-mortaia, o nome científico de Tinton funcarta, é a personificação dessas aves, ou, como muitos preferem falar, a coruja da morte. Mas afinal, qual a verdade por trás dessa lenda? Eu sou Nathaniel Torres, seja muito bem-vindo a Fatos e Lendas. A rasga-mortaia é o nome popular que se dá na região norte e nordeste. Há uma pequena coruja de cor branca e de voo baixo. O atrito dos sons de suas asas ao voar produz um som de um pano, como se estivesse rasgando. O povo acredita que quando ela passa sobre uma casa de alguma pessoa que está doente, ela esteja rasgando a mortaia do doente, que assim está prestes a morrer. E acredita, isso já aconteceu na casa de muita gente e a pessoa acabou morrendo com menos de 7 dias. Inclusive, esse animal tem um hábito noturno, o que reforça ainda mais o seu presságio sobre a morte. A lenda diz que uma jovem chamada Sunidara, um dos nomes populares da coruja, trabalhava como carpinteira profissional. Essa profissão consiste em chorar para um defunto alheio. Ela era filha de Eliel, um feiticeiro muito temido na região. A menina era muito inteligente e respeitada, e todos a chamavam de Coruja Branca. Porém, a jovem começou a namorar Ricardo, um filho de uma condessa chamada Ruth, que inclusive era muito preconceituosa e nunca aceitaria o romance. Para o azar do jovem casal, a mãe de Ricardo descobriu o romance, marcou um encontro falso com Sunidara e mandou um empregado matar a jovem. Por ser muito querida, a cidade ficou em luto, enterrando Sunidara e fazendo uma bela coruja branca em sua cripta. O pai da jovem acabou descobrindo o crime e fez um poderoso ritual para se vingar da assassina. Ele foi até o túmulo e fez com que o espírito da jovem entrasse na estátua da coruja. Em seguida, a coruja foi até a sacada da janela onde Ruth dormia e lá começou a fazer o seu piado característico. Adivinha o que aconteceu quando amanheceu? Sim, Ruth estava morta, com todas as suas roupas rasgadas. A partir daí, a coruja ganhou a fama de ser agorenta. Vale lembrar que toda essa história não passa de uma lenda e não possui nenhuma comprovação científica. Existem pessoas que, ao contrário da lenda, acreditam que a coruja traz sorte, uma vez que atua no controle de pragas urbanas, como ratos e morcegos. Além disso, a ave é mansa, ao ponto de pedir carinho. E então, você conhecia a história por trás desse ser? Comente aqui embaixo sugestão para mais vídeos sobre outros animais que trazem alguma mensagem ou algum presságio. Eu vou ficando por aqui, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!